Deixa eu conseguir acompanhar, só. Pode ir? Pode ir. Que caiu? Não sei, alguma coisa que eles jogaram lá de cima, os meninos. Pode ir bom perto ou daí? Pode ir, que talvez. Pode até subir, né? É, tá dando pra pegar. Ele tem zoom aqui também. Uau, é quando ele fica atrás do morro lá, fica preto, não dá pra ver. Fica no claro ali. Aí. E ali perto do morro ele some. E aí, tudo certinho lá, cara? Ontem eu peguei a chave da casa do professor lá. Pegou? E agora o pedreiro amanhã começa. O pedreiro começa a mexer amanhã. Era hoje? Amanhã. E agora? Vem com ele roverando aqui. Tá bom, vamos fechar com a chave de ouro. Deixa eu ver aqui. Aê. Deixa eu pegar você junto com ele aqui agora aqui. Ali ficou muito preto, tem que ser. Aí. Vem trazendo perto de você e pousa aí pra eu pegar você também. Tá. Senão não parece quem tá voando. Aê, agora vai. Beleza, deixa eu ver. E aí, seu irmão, tranquilo? Tranquilo, ó, a tremedeira. Beleza, que tremedeira aqui nada. Olha lá, deixa. Segura o bichinho então, pega ele aí. Fechou. Fechou com chave. Pronto, agora.